Fala aí, cambada, beleza? Começando mais um videozão pro canal Microforce. Mano, hoje eu tô no Armazém Garagem e tá rolando um evento da Área 41. É, dá uma ligada como é que tá a parada aí, ó. Vou erguer a câmera pra vocês aí, ó. Mano, tá socado de carro e de gente no negócio, cara. A luz deu até uma cegada agora. Muita gente. Se você não sabe o que é a Área 41, é um grupo organizado de pilotos de arrancada que andam na lista 41, que vale a coroa, né? O primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto lugar. Também andam correm contra outras listas e correm no Armagedon, que é onde junta todas as listas e sai o grande campeão. É isso aí, bicho. E nós estamos aqui, né? Cara, tá um vucu-vucu, vai ser até meio difícil conseguir mostrar tudo pra vocês aí. Mas tem muito carro aí, mano. Tem muita coisa. Então, se você não conhece o Microforce, eu recomendo você que se inscreva aí, você não vai pagar nada por isso. É um conteúdo totalmente gratuito e vai dar aquela moral pra nós. Segue lá no Microforce também no Instagram, bicho. Lá você vai poder ver minhas pataquadas todo santo dia. Bora lá? Vamos chegar mais perto desses carros, aproveitar que não tem som, né, mano? Porque quando tem som, vocês já estão ligados que dá copyright, né? Aí não dá boa. Vamos lá. Cara, tem muito carro bonito aqui também, ó. Deixa eu começar por aqui, ó. Os golzinhos, ó. Bonito esse corte aqui, ó. Chevezinha do mal. Outra. Olha o Uninho Turbo, mano. Isso aqui é coisa rara, hein? Bonito esse carro, hein, cara? Bonito. Dodge Polara, Camaro. Noma, BM. Boa noite, boa noite. Belizona. Esse aí, bicho, tem carro pra caralho. Né? Olha isso, bicho. E viagem, pode passar, parceiro, pode passar, não esquenta a cabeça, não, tranquilo. Olha, cara, que louco, mano. Cada coisa, bicho, olha isso. Da hora, né? Nossa, tem a Benzona. Daí aqui começa as encrencas, né, mano? Aqui, ó, golzão. Isso aqui acho que é só dianteira. Bonito, né? E aqui o Camaro do Helder, dá uma ligada. V8aço. O Helder que é uma lenda da arrancada, né, mano? Olha aí. Que monstro, hein? Isso aqui, ó. Pra quem nunca viu de perto, mano, isso aqui fica surdo. E esse golzão aqui, esse, cara, esse é um gol, mano. 4x4, dá uma ligada. Olha lá. Esse aqui é 4x4. Pra quem não sabe, é óbvio que não saiu o gol de fábrica 4x4. Mas nas listas é permitido. A lista é tipo uma força livre, assim, digamos. Vale tudo, tá ligado? Golzão, 4x4. Esse aqui também. Golzão, não sei se esse aqui é da lista também. Ou se é de alguma categoria de arrancada. DTE, acho que não. Esse gol aqui, se eu não me engano, ele anda lá no... hangar, cara. Se eu não me engano, ele anda lá no hangar, bicho. Da hora, né? Vamos continuar filmando a galera aí. Vou erguer a câmera pra não passar pra cima todo mundo. Vou mostrar pra vocês o palão que tá do outro lado. Ah, mas, cara, tô meio de largada. Dá uma ligada nesse Opala aqui também. Esse aqui é um 6ão, mano. 6ão. Porque nasceu, né, mano? Dá uma ligada, olha o tamanho da turbina. Animal, né, mano? Animal isso aqui, né, cara? Esse aqui é tudo que dá, bicho. Ei, você viu o companheiro que tava aí, gravou? Bonitas rodas, hein, mano? Turbina da Precision. É grande essa turbina, hein, mano? Ó, fazer uma comparação pra vocês. Quem me conhece sabe que a minha mão é grande, tá ligado? Vamos ligar como é que fica, ó. A mão fica pequena, velho. Vamos continuar. Fala, Jean. Como é que tá? Só vai, belezinha? Tranquilo? Pra quem não sabe, o Jean é um dos caras fundador do garagem, né, velho? Isso aí. 2016. E eu tô aqui desde 2016. Valeu, Jô. Conversamos. Vou continuar. Já. Eu tô no Motor Race. Esse gol aqui também é do... Vou deixar na edição aí que eu esqueci. É muito nome. Esse aqui também é 4x4.
ali tá escrito Evandro, mas não sei se é Evandro. Agora falhou, mas eu vou descobrir. Também já foi andar lá no Hangar. Bonito, né, cara? Bonito. Tem uns carros da hora aí, mano. Opa. Fala, Murilo. Como é que tá? Bom, um dos organizadores do evento, Murilo. Murilo, você marcar lá depois, trocar uma ideia. Fechou? Fechou? Vai funcionar o Camaro agora. Vai funcionar? Fechou então, vamos gravar. Então. Beleza. Sim, rapaziada, então, se vocês puderem, um pouquinho. 15, mano. Obrigado. Bolzão. Esquece tudo que dá, ó. Bico da FT. Esquece tudo que dá, mano. Coisa mais linda. Top. Bom, vamos ligar o Camaro. Vamos dar um espaço aí. Vou dar espaço agora e vai fazer barulho. Vocês estão lembrados agora há pouco que eu falei pra quem não sabe, não conhece aqui, é de ficar surdo? Então, agora o bicho vai pegar. Cuidado com a vida aí, tá? Girando também, né? Porque ele, esse Camaro, o Helder montou 4x4, mano. É um Camaro 4x4. Enfim, ah, rapaz, esse carrinho anda lá no hangar, lá, ó. Ah, anda lá no hangar. Eu sou louco nessas caminhonetes aqui, mano. Sou doente isso aí. É, bicho, tá cheio. A fila tá imensa lá pro outro lado, lá pra poder entrar, ó. Tá cheio de carro na rua. Vai longe, mano. Não sei se consegue, a câmera consegue pegar direito aí. Mas enfim, é isso aí, valeu pra quem veio aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Não adianta fazer uma segunda parte, porque eu só iria mostrar as mesmas coisas, né? Então é isso aí, valeu pra quem veio aqui. Não se esquece de se inscrever e ativa o sininho, tá? Pra não perder nenhum conteúdo da Nitro Force. Valeu pra quem veio aqui, um forte abraço.